E, de fato, o Ronaldo Caiado, numa entrevista recente, citou o exemplo do Juscelino, e muitos têm feito isso. Então, Gabi, Chico, Rodrigo, vamos aceitar o exemplo. Houve duas tentativas de golpe fracassadas contra o Juscelino. Na primeira tentativa de golpe, o próprio Juscelino anistiou o líder do golpe. O que fez o líder do golpe, depois de ser anistiado, tentou um segundo golpe. Foi um dos líderes do segundo golpe contra o Juscelino, junto com o então capitão Burnier da Aeronáutica. Nesse segundo golpe, no final do governo do Juscelino, passou o governo para o Jânio Quadros, o Juscelino já não podia anistiar. O Jânio Quadros anistiou o capitão Burnier da Aeronáutica. Ele voltou para o Brasil. Gabi, foi um dos artífices do golpe da ditadura militar de 1 de abril de 1964. Não apenas. O capitão Burnier, como pôde seguir a sua carreira, chegou a ser brigadeiro, o posto máximo da Aeronáutica. Você sabe quem foi o brigadeiro Burnier, Gabi? Um dos principais e mais abjetos torturadores da ditadura militar. Foi o homem que principiou a torturar o deputado, o ex-deputado Rubens Paiva, o levou à Exato. morte sob tortura e ocultou o seu cadáver. O brigadeiro Burnier foi responsável por transformar as instalações da aeronáutica num dos mais terríveis centros de tortura da ditadura militar. Foi na instalação da aeronáutica no Galeão, no Rio de Janeiro, que o jovem Stuart Angel Jones foi torturado brutalmente até a morte. Não apenas isso, o cadáver foi ocultado. Surgiu então uma das maiores heroínas da história do Brasil, uma das pessoas de maior coragem que nós tivemos nos nossos séculos de história. A mãe do Stuart Angel Jones, Zuzu Angel, estilista famosa. O Stuart Angel era filho de um norte-americano. Ela viajava o mundo inteiro fazendo exibições da sua estilística. Ela denunciou a ditadura militar em coleções de roupa em Nova York. Ela denunciou a ditadura militar em todas as instâncias, em todos os países do mundo. Sabe o que fizeram com ela, Gabi? A ditadura militar assassinou a Zuzu Angel num acidente forjado em São Conrado. Há fotos em que aparece um torturador, Paulo Perdigão, olhando o corpo da Zuzu Angel morta. É isto o que acontece quando se anistia um golpista. Ele volta mais forte. Ele volta mais forte sem limites. Outro caso do Juscelino, já que estão citando o Juscelino como exemplo, aceitemos o exemplo, mas tenhamos memória histórica. Um dia chega na mesa do Juscelino Kubitschek, presidente da República, a lista de coronéis para serem promovidos a general. Vocês sabem que se um coronel não é promovido na sua ocasião, ele precisa passar para a reserva. Chegou o nome do Castelo Branco e um militar assistente do Juscelino disse: presidente, este militar, ele é contra o senhor e dizem que ele apoiou a tentativa de golpe. Perguntou Juscelino Kubitschek: ele é um bom militar? Resposta que deram: é um militar exemplar, mas ele é contra o senhor. Resposta de Juscelino Kubitschek: ele não precisa ser a favor de mim, ele precisa ser apenas a favor da democracia. Promoveu o Carlos Castelo Branco a general, Chico. Aliás, cearense como você, Chico. Quem foi o Exatamente. primeiro presidente da ditadura militar? Castelo Exatamente Branco. ele. É. O Castelo Branco, presidente da República, um dia chega à sua mesa a lista de políticos para serem cassados. Encabeçava a lista Juscelino Kubitschek. Chico, você acha que o Castelo Branco teve um segundo de hesitação para cassar o Juscelino? Não. De Carlos forma Castelo alguma. Branco, que deveu a sua carreira a Juscelino Kubitschek, cassou os direitos políticos de Juscelino Kubitschek, exilou o Juscelino Kubitschek, perseguiu o Juscelino Kubitschek, que depois teve um acidente muito mal explicado e não pôde ver a redemocratização. Não é tudo, Gabi, se você me permite, rapidamente. Sim. A lei da anistia de 1979 é a matriz dos problemas que hoje vivemos com os militares. Sem O que foi a dúvida. lei da anistia? Rapidamente, isso é bem importante. Uma lei promulgada pelo João Batista Figueiredo em 15 de agosto de 1979, que tem duas aberrações. A primeira delas é o arco temporal. Isso, Rodrigo, ninguém presta atenção. Porque você pensaria que o arco temporal da lei de anistia seria anistiar os crimes políticos entre 1 de abril de 1964, data da ditadura,
e 15 de agosto de 1979, data da promulgação. Gabina, não. A lei da anistia, Chico, vai de 2 de setembro de 1961 a 15 de agosto de 79. Por quê? Porque logo após a renúncia do Jânio Quadros, no dia 25 de agosto de 1961, as Forças Armadas Brasileiras começaram a conspirar, para não permitir que o João Goulart voltasse, cogitou-se bombardear o avião do João Goulart na Operação Mosquito. Por isso, o avião do João Goulart chega no Brasil voando abaixo do radar, correndo risco de queda. Voou abaixo do radar para que as Forças Armadas não localizassem o avião. 3, porque desta forma, os 3 anos entre 61 e 64, as Forças Armadas ativamente conspiraram para desestabilizar o governo João Goulart. Uma prova, criou-se em 1961, chamado IPES, um Instituto de Pesquisas e Estudos Sociais, cuja finalidade, Brasil paralelo da década de 60, sim, era produzir material anticomunista de propaganda para desestabilizar o governo João Goulart. Quem era o presidente do IPES, do princípio até o final, só deixou o IPES após a ditadura militar para criar o temido SNI, General Goberino Couto e Silva. Quem financiou o IPES? Os americanos e empresários brasileiros. Quem? Walter Moreira Salles, Paulo Maluf, que à época era apenas empresário, não era ainda político. Depois ele descobriu que a política podia ser um negócio muito mais rentável. Gabi, quando nós não temos memória histórica, o pior pode acontecer. A anistia que estão propondo para os golpistas, tanto para aqueles que já estão presos, é cortina de fumaça. O que eles querem é, mais uma vez, blindar generais como, e vamos ter a coragem de dizer os nomes, generais como Walter Braga Neto, Augusto Heleno, Almirante Garnier, todos golpistas que precisam ser julgados, devem ter pleno direito de defesa, precisam ser julgados, se forem condenados, têm que ir para a prisão. E claro, o chefe de todos, o golpista maior, que passou 4 anos conspirando para acabar com a democracia no Brasil, Jair Messias Bolsonaro. Se essa anistia passar, nós vamos ter uma rede viva do que aconteceu de pior na ditadura militar brasileira.